Bom dia, galera. Como estão vocês? Acabei de acordar, é umas 10 horas. E vou começar aquela série de vídeos que eu falei para vocês do pré-contest, mostrando como é que vai ser a desidratação. Acho que já vou começar hoje a fazer alguma coisa diferente. Vou fazer um EJ agora. Fazer um EJ. Provavelmente uma meia horinha só, já tomei meus suplementos ali. Vou mostrar pra vocês, peraí. Aqui, ó, tomei uma cafeína. Tomei vitamina C. Tomei B12. Tomei multivitamínico, creatina, criapura, isso aqui, e L-carnitina. Tudo, nada tem carboidrato, então continuo em jejum. Tomei só uma água ali e vou pro aeróbico. Não se esquece de deixar um like, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações. Deixa um comentário aí do que tá achando dos vídeos e segue a vinheta, é nóis. Então, gurizada, acabei de acabar meu aeróbico, fiz uma bikezinha, nem vou mostrar meu quarto, que tá uma bagunça desgraçada. E vou mostrar o shape pra vocês como é que tá. Não sei qual é que é, depois do aeróbico, parece que o shape fica mais embaçado. Vamos ver aqui, ó. Vou mostrar. Ó, tô assim, ó. E falta uma semaninha pra competição. Ainda tô com uma retenção. Espero que tenha que afinar bem mais. E vamos tentando aí, vou mostrando o dia pra vocês. Agora vou preparar minha primeira refeição. Vou preparar um frango com cebola. E que eu tô morrendo de fome. Tô em jejum ainda. Agora já é 11 e pouco, quase meio-dia. Tá na hora. E vamos chegar lá seco, porra. É nóis. Então, mano, só acabei tomando um banho antes de vir fazer a comida. E já botei no fogo. Aqui, ó. Franguinho. Frango com cebola, sem sal. Ah, um pouquinho de alho também. Vou comer aqui. E vou ir lá na academia. Vou lá meter um treino, hoje é braço. Eu mostro mais um pouquinho pra vocês. É nóis. Então, gurizada, já saí de casa. Mano, eu tô me sentindo cansado pra caralho já. E nem começou a apertar de vez a dieta ainda, né? Que vai ser amanhã já. Vou tirar um monte de coisa. Eu tô tomando whey ainda. Amanhã não vou tomar mais whey. Vou. O sódio vai estar lá embaixo. Comer frango. Frango feito na água. E só os molhos. Só os molhos zero aqueles. E sem cebola, sem nada. Manos, essa última semana vai ser tenso. Vai ser tenso o negócio. Eu vou dar uma passada antes na loja ali. O João tá trabalhando. Passar na loja e depois vou lá treinar. Então, gurizada, é o seguinte. Não mostrei pra vocês, mas eu fui ali na loja. Daí eu busquei o João, aí o João. E a gente tá indo ali tirar umas fotos agora. Aproveitar que o shape tá mais seco um pouco. Vamos ali no condomínio ali. Vamos tirar umas fotinhas. Daqui a pouco eu mostro mais pra vocês, é nóis. Esqueci de mostrar pra vocês lá as fotos que a gente tirou.
Mas tô aqui na academia já. Tô treinando. Um treininho. Bíceps e tríceps. E já vou treinar aqui, fazer bem rapidinho, porque tô mal. Tô cansado pra caralho. Já fiz aquela uma hora de aeróbico lá. E tamo junto. Mano, tive que fazer uma correria, tô aqui em Porto Alegre, fui encontrar o David, ele vai dar uma olhada no meu shape, como é que tá, ver se tá tudo no planejado. Vim aqui na Munhoz Fitness, academia onde ele é patrocinado, e vamos ver qual é que é. Não tô vendo ele por aqui, vamos ver se aparece alguém aqui pra falar comigo, algum instrutor, ou alguém da recepção. Então, gurizada, encontrei o homem aqui, ó. Aí, dá um oi pra galera lá do canal. E aí, galera, beleza? Vamos ver como é que tá o homem aí, tá? Vai dar uma analisada no shape aqui, vamos ver. Diz ele que vou ficar pronto, assim, ó, certinho na hora, vamos ver. Onde é que dá pra fazer ali? Ah, meu, só vou ter que ir ali mijar. Aqui, tipo, aqui vai, beleza, mas tipo, brasileiro, um outro
campeonato maior, o cara vai olhar pra cara todo. Vai desclassificar. Ah, pior que eu tenho um problema no ombro, fica sendo mais alto que o outro. Tá, e a liberação pra você fazer uma sessão pelo menos. Eu vou ver se eu posso tentar liberar isso aqui. Olha como tá mais bolado aqui também. É que se fosse os dois, se não precisasse ficar uma mão no cinturão, ficar o aparelho, né? Deixa eu ver fazer. É, o esquerdo ainda fica mais alto. O mais alto? Fica assim, um pouquinho mais alto. É que tu dá uma liberada, cara. Na verdade, tu é onde tu deve estar mais encurtado ali, na pede. Não, você tem nós até de frente também, que um fica mais alto. Ah, mas é detalhe, é isso que eu vi mais alto. E o lado. Esse é o teu dominante, cara? Hã? O teu dominante? Como assim? O esquerdo é o que tu deve? Não, não, esse é o direito. Não é esse aqui? Não. O esquerdo é o direito? É, então eu vou fazer uma compensação aqui, tá vendo? É sempre, vai, sempre eu olho assim, até se eu vou tirar foto sem me ver, fica... Segundo essa só alguma coisa que ele fez, que... Fiquei torto. Ah, tá, de novo. O meu lado mais... O lado mais difícil. Não, o mais difícil que eu faço é esse tipo. Mas aí... É meio complicado pra mim. Vai. Tá, mas o meu, é o teu lado mais ofendido. Que o outro. Só claro. Fazia bem, fazia bem, acho que... Isso. Eu não consigo... Quando eu contraio, aqui começa da câmera. É. O outro eu fico contraindo um tempão, não tem nada, aqui começa da câmera. É, tem mais lado mais fraco. É que de repente, desde o começo eu só treinei mais aquele lado. Pode ser. Nossa, bate pela boca. Solta, fazia bem. Bem forte, solta bem forte o ar. Vazia, joga pra dentro. Isso, assim. É isso aí que tem que fazer. Tá aguado, vai sair isso aqui que a gente vai. Tá, agora amanhã vai, essa semana vai secar mais. Ah, tem bastante pra afinar ainda, né? Tô fazendo hora. Mas tá sobrando, velho. Duas semanas aí. É, e a hora lá do negócio. Uma. É, no fim de semana que vem? No final de semana que vem. Não, vai zerar amanhã já. Vai zerar amanhã. Vai baixar o máximo. O negócio é que eu não posso ficar com nada de água, porque senão eu começo a suar e começa a ir a tinta lá. Não, mas não vai ficar com água. Pode ficar. Tipo, da última vez eu fiquei dois dias sem água, daí na hora eu aqueci lá, não sei uma gota, sei lá. Não, a gente mas a gente vai na manhã, vamos tirar a água que tá lá em cima. Então vamos subir bem. Porque daí a hora que eu aqueço, meu, qualquer coisinha começa a suar lá e começa a escorrer. Sim, não, isso aí não dá, senão eu queria tinta na hora. Vamos manter isso aí, amanhã, carba hoje à noite, a última refeição, tá? Aham. Uhum. Vazia bem. Isso, assim, legal. Vazia, não. Economiza pra tirar o ar. Tira todo o ar e joga pra dentro e pra trás. Assim. Ó, deixa cair o dedo pra frente. Isso, ó. Aperta aqui agora. Aperta. Isso. Vira. Costas. É, agora tu subiu aquele lá. Agora qual subiu? Isso, subiu direito. Subiu direito. Assim. Fica assim. É, não dá pra inventar muita moda, não, eu tô brincando direito lá. Os dois. É, esse aqui tá mais bolado. Os dois foi 1 metro em cada. É, ficou mais boladão. Mas eu fiquei. Ô meu, tem que treinar pra sentir o ombro. Tem que ter cargo. Sim, gurizada, estão acertando os últimos detalhes aí. Aí, ó, como é que tá ficando o shape. E o shape aí, como é que tá o shape aí? Tô embaçado, né? Ah, tô embaçado. Tá aí, meu, vamos conseguir, será? Será que vai dar certo? Vai dar, cara. Não, tá bom, guri, tá bom. Isso aí, gurizada. Vou largando lá, que daqui a pouco o David me aconselhou hoje ainda a fazer um lixão lá. Bora. O tá liberado pro rato. É, o último carbo. Último carbo antes da competição. E vamos dar ali, é nóis. Mas vocês viram o David aí, então já voltei pra casa e ele liberou pra eu comer o lixo, cara. Eu vou comer hambúrguer, pipoca, já vou assistir um filme lá no cinema e é isso aí, caralho. Aí, ó. Vai ficar mais seco. Eu tô fazendo aqui um franguinho que eu vou comer ainda antes de sair. Nesse franguinho, e daí eu vou lá dessa banda comer uns hambúrguerzinhos, feliz da vida, caralho. Mas amanhã o bagulho vai ser muito pesado. Amanhã, zero carbo, zero sódio, zero tudo, só frango, seco,
com um pouquinho de molho zero, daí vai dar certo. Mas vamos subir, ó. Olha como é que tá. Os últimos dias, gurizada, os últimos dias são foda, porque quem vai competir, ou quem vai competir sabe como é que é. Cara, uma hora olha, tipo, tá bom, tá cheio de veia, abdômen, tipo, hoje mais cedo tava cheio de veia, e daí outra hora tu olha, não tem veia mais, daí tu fica apavorado, achando que não vai dar certo. Mas no final, sempre depois da desidratação, o cara fica bem mais seco, e o resultado vem, e o cara sobe lá feliz pra caralho, e é só alegria. E não tem nada melhor que a sensação do palco, né? A sensação de estar lá em cima é muito boa. Então é isso, até daqui a pouquinho. De repente eu mostro pra vocês aí o que eu vou comer de lixo aí. Acho que eu vou comer uns hambúrguer do Burger King. Deu mais pra vocês, é mais. Tô saindo de casa de novo. Vou lá comprar os negócios pra comer, os lixos. E, manos, não sei se vocês vão conseguir ver, mas foi todo picado por marimbondo. O marimbondo pegou aqui nas minhas mãos, pegou no meu antebraço, aí pegou na minha perna. Tava jogando futebol ali com meu irmão. E quando veio, eu chutei numa moita ali a bola e voou um enxame de marimbondo pra cima da gente, tive que sair correndo, sorte que não pegaram ele, que ele é pequenininho, né, ele tem 6 aninhos, mas me pegaram todas as mãos, me fudi. Eu tô aqui no atacado, só que, seguinte, tá muito cheio essa porra, as filas desse negócio gigante, entra nos corredores, vou mostrar pra vocês, não sei se vocês conseguem enxergar, manos, vou ter que ir no mercado, não vou... Coisa que eu odeio é fila, tá ligado? E eu não vou ficar aqui. Vai ser uma mão pra eu comprar os negócios e ficar até não sei que horas. É o seguinte, olha como é que tá meu braço aqui. Não sei se dá pra ver. Tá vermelho. Onde os marimbondos me pegaram. Nos dedos. Aqui. Aqui também. E na perna. Foi lá embaixo, lá. Mas no pé, eles me pegaram também. E tá, eu vou em outro mercado ali, vou no Zafre, que nunca tem fila. É um pouquinho mais caro o frango e os negócios. É que eu vim mais pelo brócolis, eu queria comer a quantidade de brócolis. E no Zafre tá uns 5 reais, não me lembro quantas gramas de brócolis. E aqui tá 2 e pouco. Mas né, fazer o quê? Vou ter que comer menos brócolis, comer mais frango. E menos brócolis. Até isso, até daqui a pouquinho, gurizada, mas... Vamos ver se o cara vai me atropelar aqui, pera aí. Passando rapidinho. Tô aqui já no shopping, no Bourbon. Tô subindo pra caralho, tô escorrendo água. Vamos ali então comprar os negócios. Falta pra dieta. E... ver se vão comer um hambúrguer. Eu acho que vou comer hambúrguer, não sei, tô pensando ainda. Vamos ver aqui, né? E até daqui a pouquinho, é nóis. Vamos dar uma conferida no shape, no espelho. Tá seco. Mano, olha só o que eu acabei pegando aqui pra comer. Puta que pariu, viajei, eu acho. Olha só, M&M's, Kit Kat e uns cookies. Acho que vou patifar demais hoje. Vamos ver como é que vai ser isso aí. Vou pegar ali um hambúrguer no McDonald's e vou lá pra casa comer esses negócios. E amanhã é zero carbo. Caralho, que loucura. Se liga só como é que tá o shape. Tá aparecendo os tubos aqui já. Isso que eu tô cheio d'água. Imagina a hora que eu cortar água. Caralho, eu vou ficar muito seco, tio. Tá, vamos lá com o velho pó. Brisada. Não tinha
a porra da pipoca. Não tinha, vinha outro mercado longe pra caraca. Eu tô pegando uma pipoca daquelas normal e uma outra artesanal aqui, de caramelo. Ah, que droga, eu peguei mais um bis black. E um Ruffles que eu vou comendo. Depois o McDonald's. Vamos ver o que vai dar isso aí, hein? Se não vai dar dor de barriga. Até daqui a pouquinho, grisada, é mais. Então, mano, já cheguei em casa, olha só. Caralho. Eita, soltou. Então, semana que vem é a mesma tática. Só que sem água. Pra pele ficar bem mais fina. Então é isso aí. Vou mostrar pra vocês ali o que sobrou, que eu vou comer agora. Então vamos ver. Tem meus Mac. Essa é uma revista que eu já comi praticamente tudo. Tinha de doce. Chegou aqui. Eita, pô. Sobrou isso. Isso, sketch. Então, gurizada, por hoje era isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtido, bato com a boca toda suja de chocolate. Curtido meu dia, como é que foi? Muita loucura, nunca tinha feito lixo uma semana antes da competição. Tô meio assustado, mas né, é pra dar certo. E até o próximo, que é amanhã. Já vou editar agora esse vídeo e vou largar. Não se esquece de meter aquele like, se inscreve no canal, deixa um comentário aí. Manda pra todo mundo esse vídeo, pra gurizada ver como é que é a preparação. E tamo junto. Falou!